what mama told me when I was young. Come sit beside me, my only son. Listen closely to what I say. And if you do this, it will help you some sunny day. Take your time, don't live too fast. Troubles will come and they will pass. Go find a woman and you find love. And don't forget son, there is someone up above. And be a simple kind of man. Something you love and understand. Baby, be a simple kind of man. I want you to do this for me, son, if you can. There are places I remember all my life. Though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall some of them and some are leaving. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is no one compares with you. And these memories lose the meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for peoples and things that went before, I know I'll have to stop and think about them. In my life, I'll love you more. There are places I remember all my life. Though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall some of them. Some are leaving. In my life, I love them more. But of all these friends and lovers, there is no one compares with you. And these memories lose their meaning when I think of love as something new. Though I know I'll never lose affection for peoples and things that went before, I know I'll often stop and think about them. In my life,
I love you more. Das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo a vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. A voz de um anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, já escuto os teus sinais. Está no chão, o céu não cai do alto, é o claro, é a escuridão. O céu que toca o chão, o céu que vai no alto, dois lados deram as mãos, como eu fiz também, só pra poder conhecer. A voz da vida vem dizer que os braços sentem, que os olhos veem, que os lábios sejam dois rios inteiros, sem direção. O sol é o pé e a mão, o sol é a mãe, o pai dissolve a escuridão. O sol se põe, se vai, e após se pôr, o sol renasce no Japão. Eu vim também, só pra poder entender. A vida ouvi dizer que os braços sentem, e os olhos veem, e os lábios beijam dois rios inteiros.
do seu no corpo inteiro. Do meu lugar, pois o seu lugar é o meu amor primeiro. O dia e a noite, as quatro estações. Que os braços sentem e os olhos veem e os lábios beijam dois rios inteiros sem direção. Eu sempre digo que o amor passeia por aí em busca de corações generosos para partilhar a sorte de ser feliz a dois. Meu nome é Manuela e juntos nós vamos celebrar a sorte que encontrou o coração desses dois. Por isso, podem ficar à vontade, se assentar. Tragam para essa cerimônia seus melhores sorrisos, suas lágrimas de alegria e todo o amor que vocês sentem por Isabela e Felipe. Eu sei que já rolaram algumas lágrimas por aí. Porque não é todo dia que uma história de amor tão duradoura se inicia de forma tão inusitada. São exatos 4.798 dias de namoro. Mas lá se vão 16 anos de muito bem-querer. Em meados de 2018, os olhares de Bela e Felipe se cruzaram pela primeira vez em uma festa junina da escola em sua cidade natal. E lá estava ela. Filha caçula de três irmãos, a menina alegre e tranquila de uma infância tão feliz em Esmeraldas. Por trás daquele vestido colorido de quadrilha, um olhar lindo e meigo que chamou a atenção do Lipe. E não foi diferente para ela. Um rosto novo, também menino, quase adolescente, tranquilo e estudioso. Lindo. No meio da famosa turma que já fazia sucesso entre as meninas, a turma dos meninos de caracóis. Quando olhou para o Felipe, seus olhos brilharam de um jeito diferente. Ambos se viram de longe e assim permaneceram. E nem mesmo os nomes um do outro souberam naquele dia. Até porque, depois que descobriram, ninguém mais aguentava escutar, né? As amigas da Bela só ouviam falar de Felipe o dia inteiro. E ele, por sua vez, dizia para sua prima Rafaela em tom de profecia: Fá, eu ainda vou namorar Isabela Pierotti. Apesar da distância, morando em cidades diferentes, existia naquela época uma ferramenta sensacional. A primeira rede social criada e já extinta, talvez muitos aqui não conheçam, chamada Orkut. A partir dali, a beleza que os atraiu inicialmente já não era tão relevante assim. Vocês foram descobrindo um no outro atributos dignos de se admirar. Tinham ambos muito conteúdo. Eram inteligentes, educados, simpáticos, carinhosos e empáticos. Segundo a sua amiga Luana, cadê a Luana? A culpa é dos astros. Segundo ela, piscianos, abre aspas, são menos afetados por vivências mundanas, apego material e ego. São mais coração do que razão, sensíveis, compreensivos, empáticos e altruístas. Aceitam as pessoas como elas são, sem cobranças e sem exigências. Fecha aspas. Não tem como negar, né? Essa verdade está em vocês. Então foram 2 anos aproximadamente de MSN e Orkut à medida que a internet discada permitia, claro. E sim, foi possível se apaixonar antes mesmo do primeiro beijo acontecer. E quando, enfim, os dois tímidos tomaram essa coragem, só constataram que o coração já gritava há muito tempo. Estavam afeiçoados. Tinham uma certeza. Era para namorar. Então, o pedido veio com uma carta. Um gesto que marcou a Bela profundamente. E junto, a coragem e um menino de caráter que também foi pedir os pais. Então chamou no portão o dono do bar da praça da cidade, o famoso e tão querido Peu, e a mãe Marilda, que olhou para Isabela e perguntou assim, bem mineirinha, é isso que você quer? Enquanto o pai respondeu, é, vão ver. 13 anos se passaram, o senhor ainda está observando, né? Isso mesmo.
E o namoro que hoje vira casamento, um compromisso firmado aqui, mas alicerçado há muito tempo, com todos os desafios que vocês venceram, incluindo a distância, os estudos para o mestrado, as perdas de pessoas queridas, contratempos variados com final feliz, como, por exemplo, perder a aparição das baleias em Curumbau, mas saírem de lá noivos, com direito a pensar no melhor discurso da vida e só lembrar de duas frases. Que lugar lindo, né? Quer casar comigo? Ou quando vocês correram risco de prisão. Ah, essa vocês não me contaram. Por levarem para o apartamento da praia no Rio de Janeiro a bike do Itaú que vocês não conseguiram estacionar. Seus irmãos e a sua cunhada me contaram que 11 horas da noite eles já preocupados onde estariam vocês, iam dar uma volta na orla à tarde. Chegaram os turistinhas mineiros carregando a bicicleta nas costas, subindo as escadas do elevador para tentar devolver no dia seguinte. Vocês mal dormiram de preocupação, né? E o desafio de morarem juntos? Gente, tem que melhorar. Quem que me contou essa frase? É claro que foi tenso. A prima Michele me disse que na primeira semana da Bela na casa, ela conseguiu manchar o tapete do banheiro, desconfigurar a marinete, que é o robô aspirador, quebrar a persiana e lavar o box com a escova do Felipe lavar as costas. Deve ser por isso, Isabela, que ele usa sem querer a sua escova de dente e depois nunca guarda no lugar e que não estende a cama. Isso é vingança. Isso sem falar do Chico, que foi Elvis e que estava no quarto dono e num momento de insanidade mental o Lipe resolveu adotar. E agora o Chico é o filho primogênito que nem, ninguém mais sabe deixar de amar. Até Bela achou em você, Lipe, o grande amigo, parceiro de vida e companheiro fiel. O Lipe achou em você, Bela, uma mulher tão doce e ao mesmo tempo tão forte. Alguém que dá valor às coisas simples da vida e às coisas que você também valoriza, honestidade e respeito. Vocês compartilham os mesmos princípios e lutam juntos o sonho um do outro. Isso é muito lindo. Lembra, Bela, quando o Lipe teve uma crise de desespero por causa do mestrado e você estava lá, o acalmando. E quando você passou mal na formatura da sua cunhada e vomitou no chapéu de um dos convidados, era ele que estava lá, segurando a sua mão. E ele também foi a primeira pessoa para quem você ligou quando bateu o carro, indo para a sua dissertação de mestrado. E foi ele também que disse que daria certo, que você ia arrasar. Mais do que tudo, o que há de mais bonito aqui é, sem dúvida, o quanto vocês se admiram. E isso, em especial, me tocou. A forma como vocês se olham e a forma como os olhos brilham quando falam um do outro. Mesmo 13 anos depois. Vocês encontraram um no outro a pessoa capaz de desnudar a sua alma. Lá na imaturidade da adolescência, em uma overdose de saga Crepúsculo, Bela Pierotti incorporava Bela Swan e o Lipe era o seu Edward. E ela envia uma mensagem de SMS com algo do tipo, não sei mais viver sem você. Aí o Edward, quer dizer, o Felipe, mostrou que o amor não é sobre dependência. É sobre escolhas de duas pessoas independentes que optaram em caminhar juntas. E nessa jornada, quanta gente querida admira e ama vocês. Dá uma olhadinha para trás. São pessoas que admiram vocês como casal, que acham vocês uma dupla incrível, uma parceria única e particular que ninguém com quem conversei, foram várias pessoas, soube direito explicar. Vocês fazem dar certo e é isso. Vocês amam conversar, vocês amam rir juntos, assistir TV. Tá certo que o Felipe liga só para ter um som acontecendo dentro de casa e ela para começar uma série que nunca vai terminar. Vocês amam estar com quem vocês amam, com os amigos e com a família. E por falar em família, eu convido os pais, o Peu e a Marilda, os pais da noiva, para ficarem de pé. A Cleide e o Silvânio, os pais do noivo, para ficarem de pé.
Seus filhos têm muito orgulho de vocês. Eles não conseguiram nem expressar em palavras o tamanho da gratidão por tudo que vocês fizeram por eles. Pela educação de qualidade que vocês deram, não só de escola, de livro, de estudo, mas por fazerem deles dois seres humanos incríveis, cheios de caráter e de personalidade. Peu, a sua filha pediu para te dizer que ela ama tanto você que a melhor comparação é que ela te ama mais do que você ama pizza. Marilda, seu exemplo de garra e esforço para fazer uma faculdade tão distante foi um exemplo que a Bela vai carregar para sempre. Silvânio, de você eu lhe perdoo a honestidade, o caráter. Aprendeu com você a ser determinado. E você, Cleide, com você o Lipe aprendeu a amar, a cuidar e a proteger. E não se preocupe, porque ele vai estar sempre por perto, comendo a costelinha que só você sabe fazer. Então, agora eu quero convidar todos aqui presentes, amigos e familiares, para juntos nós ficarmos de pé. E agradecermos a Deus por esse dia tão especial e por ele fazer parte desse sonho, está presente nas nossas vidas. Então, te convido a fechar os teus olhos e sentir todo o amor de Deus que está nesse lugar e que vem dele. E nós vamos cantar a canção em forma de oração, a oração em forma de canção. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, e venha a nós o teu reino, e seja feita a sua vontade. Seja feito assim. O alimento deste dia dai-nos agora e sempre, e perdoai as nossas ofensas de um modo maior. Mas livrai-nos de todo o mal. Laia, la, laia, la, laia, la. Ainda de pé, agora nós vamos receber os símbolos mais representativos do casamento. E eles serão trazidos por pequenas mãozinhas muito especiais da afilhada do Lipe e da Bela. Então, vamos receber Maria Fernanda com as alianças. É sagrado e remove as montanhas com todo cuidado, meu amor. Enquanto a
chama arder, todo dia te ver passar, tudo viver ao teu lado, com o arco da promessa no azul pintado pra durar. Abelha fazendo mel, vale o tempo que não voou. A estrela caiu do céu, o pedido que se pensou, o destino que se cumpriu, de sentir seu calor e ser todo. Todo dia é de viver, para ser o que for e ser tudo. Sim, todo amor é sagrado, e o fruto do trabalho é mais que sagrado, meu amor. A massa que faz o pão vale a luz do seu suor. Lembra, som é sagrado e alimenta de horizontes o tempo acordado de viver. Tá, mas primeiro eu coloco? Não, tá. Isabela, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Você segura para mim. Felipe, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Podem se assentar. Vamos para os votos. Meu amor, para não perder o costume do casal, estamos nós dois, nesse momento, escrevendo nossos votos juntos, cada um no seu computador, às 10 horas da noite, da véspera do nosso casamento. Ontem, no caso. Isso pode soar para algumas pessoas como desleixo nosso. Mas a verdade é que somos tão tranquilos, mas tão tranquilos, que é muito difícil alguma coisa esquentar muito a nossa cabeça. Nossos familiares e amigos próximos já sabem do nosso jeitinho. Acho que muito disso se deve ao fato de termos a certeza e a segurança de que o outro está ali. Eu nunca tive dúvidas de que você está aqui comigo, independente de qualquer coisa. Em 13 anos de namoro, eu sempre fui muito segura de que você está do meu lado em todo o tempo. Isso me deixa muito feliz, muito em paz, e por isso eu te agradeço muito. Mouro, quando penso sobre nós, sobre nosso relacionamento, nossa amizade, nosso companheirismo, consigo fazer uma analogia muito simples. Penso em um mar, bem lindo, bem límpido, imenso e calmo. Bem como estava o mar quando você me pediu em casamento. Sem muitas ondas. É quando a gente se sente infinito olhando para o mar. Você me traz essa sensação de paz, de segurança, de alegria e de imensidão. Nesse momento, talvez tenha passado pela sua cabeça o pensamento de: ih, lá vem ela com esse papo de praia de novo. Não aguento mais viajar só para a praia. Mas saiba que, de fato, a praia é um dos meus lugares favoritos nesse mundo, então essa analogia significa muito mesmo. Gostaria de falar também algumas coisas que eu espero para nós nessa nova fase. Nós já vivemos tantas coisas desde o dia 29 de maio de 2011. Passamos por tantos momentos, amadurecemos juntos, conhecemos novas pessoas, novos amigos, novos lugares. Então, eu espero que isso perpetue. Que juntos a gente continue desbravando lugares, arriscando novas aventuras, fazendo novas amizades, enfrentando nossos medos. Sem esquecer de que somos também a Bela e o Lipe, com gostos, vontades e desejos diferentes. E que está tudo bem, porque muito do que nos fez passar por esses 13 anos de maneira tão leve foi o nosso respeito um pelo outro.
que nossa capacidade de dialogar permaneça, para que a gente não perca nunca a nossa razão. Que nossos valores, que inclusive são muito parecidos, não se percam, independente de onde a gente esteja. Espero também que o seu vício por Coca-Cola diminua. Nesse momento, você pode estar pensando, e eu espero que você faça menos patê de atum, porque não aguento mais comer isso. Mas tudo bem, a gente vai se ajeitando juntinhos, como sempre foi. Bom, eu estou terminando meus votos, e você disse que ainda está na terceira linha. Você é sempre muito detalhista, e eu prática até demais. E eu te amo exatamente assim. Obrigada por tudo. Eu amo muito você. Vamos lá. Isabela. Lá se vão 13 anos de namoro. Para ser mais exato, 13 anos e 2 meses. Desde que começamos essa jornada juntos, muita coisa se transformou. Mas como se fosse a primeira vez, eu vou escrever estes votos aqui em forma de carta. Pelo que eu vi, você lembra dela. As cartas, quando guardadas, a despeito da dinâmica digital dos dias de hoje, superam o tempo e se beneficiam dele, tornando-se memórias. Por falar em tempo, é sobre ele mesmo que eu gostaria de falar. O tempo é um dos grandes responsáveis por estarmos aqui hoje. Agente de ação na natureza e também nos relacionamentos. O tempo para o amor é benéfico. O tempo permite validação. O tempo é responsável por sedimentar expectativas e promover o equilíbrio. O mesmo tempo é crucial para provações que só ocorrem no longo prazo. A ação do tempo, pouco a pouco, vai esculpindo a vida a dois. Diria Caetano que o tempo é compositor de destinos. E o que seria do meu sem esse tempo ao seu lado? É por isso o meu sentimento de gratidão. Gratidão ao tempo por inúmeras vezes e ocasiões permitir que a sua integridade fosse validada. E que pessoa íntegra é você, consciente dos seus ideais e posicionamentos, dedicada e responsável. Agradeço ao tempo por incalculáveis vezes me provar que, independentemente da situação, eu poderia contar com seu companheirismo e empatia. Ao tempo, sou grato por legitimar de forma incansável a sua lealdade, honestidade e parceria. Pilares da pessoa que, com o tempo, você se tornou para mim. Alguém em quem confio e com quem compartilho todos os meus maiores desejos e anseios. E quem diria? O tempo com o qual muitos justificam ter aprendido a deixar de aceitar qualquer coisa, recentemente me permitiu corroborar toda a sua capacidade de acolhimento e incentivo às minhas maluquices. Ver se há cabimento, ao sair da casa dos pais, quando tudo parecia se ajeitar para o casamento, adotar um bulldog inglês, todo estrupiado, para dar aquela agitada numa vida que dava indícios que seria só tranquilidade e paz. E você estava lá também. E cá estamos nós, 13 anos e alguns meses após o início do namoro. É por todo esse tempo, pelos seus valores e princípios, pela cumplicidade que construímos e por esse seu sorriso lindo, que eu desejo passar muito, mas muito mais tempo ao seu lado. Compartilhar a vida com você é um prazer. Moro, eu te amo demais. Bom, agora nós vamos passar para o momento das assinaturas simbólicas, onde o casal vai registrar aqui. Quando não tinha nada, eu quis. Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Quando chegou carta, abri. Quando ouvi Prince, dancei. Quando o olho brilhou, entendi. Quando criei asas,
asas voei. Quando me chamou eu vim, quando dei por mim tava aqui, quando lhe achei me perdi, quando vi você me apaixonei. Amar asaia sou desaia, desaia, aí. Isabela e Felipe, e daqui 10 anos, tanto eu quanto todos com os quais eu conversei, a gente tem uma unanimidade. Vocês vão ser assim. Exatamente plenos, como sempre foram. Se numa casa do interior ou numa casa de praia, se em outro país, não sabemos. Se com filhos, também não. Mas esperamos ansiosamente por isso. Imagina cópias de vocês espalhadas nesse mundo. O mundo ia ser melhor, com certeza. Mas nós os vemos, antes de tudo, felizes. Enxergamos vocês, sim, envelhecendo juntos, lado a lado. Portanto, daqui a alguns anos, ao olharem para trás, sintam gratidão. Porque os anos só melhoraram o que já existia de incrível dentro de cada um de vocês e como casal. Então agora a gente vai ficar de pé para a gente demonstrar todo o nosso amor por eles. E na força do amor, com a bênção de Deus e das pessoas que vocês tanto amam, nós declaramos vocês casados. Pode ficar de frente para ela. E a gente vai dar muitos aplausos e muitos uhus, porque eles merecem. Felipe, pode beijar a sua esposa. Meu peito agora dispara, vivo em constante alegria. É o amor quem está aqui. Amor, I love you. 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 Hey.
get your love, come and get your love, come and get your love now. Come and get your love, come and get your love, come and get your love now. Come and get your love, come and get your love, come and get your love now. Come and get your love, come and get your love, come and get your love now. Come and get your love. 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 Hey, what's the matter if you're here? Come and get your love.